Livro do Céu, volume 1, capítulo 24 a 26. Serva de Deus, Luísa Picarreta. Capítulo 24. Saiba que eu nunca vou deixar você usar a sua força. Quem pode dizer o quão assustada eu fiquei com esse anúncio? Senti meu sangue congelar, meu cabelo se enrolar, minha imaginação cheia de fantasmas negros que pareciam querer me devorar viva. Pareceu-me que o Senhor, antes de me colocar nesse doloroso estado, deu liberdade a tudo o que eu tinha que sofrer e me vi cercada por tudo. E então eu me virei para ele e disse a ele: Senhor, tem misericórdia de mim, Deus. Não me deixe sozinha, abandonada. Eu vejo que os demônios são tantos. A raiva deles não irá me deixar sobrar nada, nem um pó. Como poderei resistir? Minha pobreza é bem conhecida por ti, e quão ruim eu sou. Então me dê uma nova graça para não ofendê-lo. Meu Senhor, a dor e o que mais me atormenta minha alma é ver que tu também deve me deixar. Ah, a quem posso me socorrer? Quem mais pode me ensinar? Mas, por mais que sejas tu quem é quem sempre faz tudo, eu abençoo sua santa vontade. E ele gentilmente continuou dizendo: Não se aflija tanto. Saiba que eu nunca permitirei que você use de suas forças. Se eu permitir, é para o seu bem. Eu nunca coloquei almas em batalhas para fazê-las perecer. Primeiro eu meço a força delas, dou-lhes a minha graça e depois as apresento. E se alguma alma cai, é porque elas não se mantêm unidas a mim com a oração, não sentindo mais a sensibilidade do meu amor. Elas imploram o amor das criaturas, enquanto eu sozinho somente sou quem posso saciar o coração humano. Elas não se deixam guiar pelo caminho seguro da obediência, acreditando mais em seu próprio julgamento e daqueles que os guiam fora de mim. Então, como evitar que elas caem? Portanto, o que eu recomendo a você é a oração. Mesmo se sofrer penalidades pela morte, você nunca deve esquecer o que você costumava fazer. De fato, quanto mais você se vê no precipício, mais você invocará a ajuda daquele que pode libertá-la. Além disso, quero que você cegamente se coloque nas mãos do confessor, sem examinar o que lhe dito. Você será cercado pela escuridão e será como alguém que não tem olhos e que precisa de uma mão para guiá-la. Para você, o olho será a voz do confessor, que iluminará as trevas como uma luz. A mão será a obediência, será para ti condução e apoio para chegar no porto seguro. A última coisa que eu recomendo para você é coragem. Eu quero que você entre na batalha com destemor, e a coisa que faz com que o exército inimigo tenha mais medo é ver a sua coragem, a fortaleza, o modo como derrotam as lutas mais perigosas, sem temer nada. Assim são os demônios, eles temem nada mais do que uma alma corajosa, toda apoiada por mim, que com um coração forte vai até eles e não será ferida, mas com uma certeza que vai para feri-los e exterminá-los. Os demônios continuam amedrontados, aterrorizados e gostariam de fugir, mas não podem, porque estão vinculados à minha vontade. E são forçados a permanecer lá por causa do seu maior tormento. Portanto, não tenha medo deles, pois nada pode fazer você sem a minha vontade. E então, quando eu vejo que tu não podes resistir, e se vir a falhar, se você for fiel a mim, eu irei imediatamente e colocarei todo mundo em fuga, e eu lhe darei graça e fortaleza. Coragem, portanto, coragem. Capítulo 25. Luísa supera uma terrível provação, lutando contra os demônios.
Agora, quem pode dizer a mudança que aconteceu no meu interior? Tudo era horror para mim. Aquele amor que eu sentia antes em mim, agora eu vi convertido em um ódio atroz. Pena que eu não pudesse mais amá-lo. A alma me atormentava a pensar que o Senhor, que tinha sido tão bom para mim, agora vendo-me compelida a abominá-lo, a blasfemar como se ele fosse o inimigo mais cruel, não podendo olhá-lo nem em suas imagens. Olhando para elas, segurar as suas coroas em minhas mãos, beijá-las, tais impulsos de ódio e força vieram a mim para pegá-las e quebrá-las todas. E às vezes eu fazia tanta resistência que a natureza tremia da cabeça aos pés. Ó Deus, que castigo mais amargo! Eu acredito que se não houvesse mais dores no inferno, a dor que de não poder amar a Deus formaria o inferno mais horrível. Muitas vezes o diabo colocou diante de mim as graças que o Senhor me dera, agora deixando-me vê-las como se fosse um trabalho de minha imaginação. E, portanto, ele me convidou a levar uma vida mais livre e confortável. E agora, como verdade, eles me censuravam, dizendo: É esse o bem que você queria? Esta é a sua recompensa, que foi deixá-la em nossas mãos? Você é nossa, para você tudo acabou, não há mais esperança. E por dentro me senti lançando tais impulsos de indignação contra o Senhor e de desespero, que várias vezes, tendo chegado algumas imagens em minhas mãos, era tanta a força da indignação que as quebrei. Mas enquanto fiz isso, chorei e beijei. Mas não sei dizer como tive que fazer. Agora, quem pode dizer o tormento da minha alma? Os demônios estavam celebrando e rindo, que fez barulho de um ponto a outro, que rugiu e me ensurdeceu com gritos, dizendo: Veja como você é nossa. Não há mais nada para nós além de levá-la ao inferno de corpo e alma. E então você verá que faremos isso. Às vezes eu me sentia puxando minhas roupas ou a cadeira onde eu estava ajoelhada. E eles se moviam tanto e gritavam que eu não podia rezar. E às vezes era tanto medo que, acreditando que tinha que me libertar, fui deitar na cama, como esses acidentes aconteceram a maior parte da noite. Mas mesmo lá, eles me seguiram com os travesseiros e os cobertores. Oh, quem pode dizer o medo que eu senti? Eu mesmo não sabia onde estava, nem acima da terra, nem no inferno. Era tanto medo que eles realmente me trouxeram para o inferno, que os olhos não podiam mais ser fechados para dormir. Eu era como alguém segurando um inimigo cruel que jurou que a qualquer custo ele haveria de tirar minha vida. E pensei que isso ia acontecer comigo quando fechei os olhos pela primeira vez, e então eu senti como se alguém colocasse algo dentro de mim. Então, eu tinha que mantê-los abertos para ver quando eles tinham vindo.